São Paulo, terceira fileira. And I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Ninguém entregar esse troféu a não ser o meu amigo Carlos Branco. Ele tem que entregar o troféu. Como um bom corintiano que ele é. Ele tá com insolação. 2015, São Paulo. 2016, São Paulo. 2017, Palmeiras. 2018, São Paulo. 2019, Palmeiras. E o atual campeão de 2020, mais do que merecido, ganhou todas as partidas. Não teve time invicto. Mais do que merecido, Corinthians!